Estamos começando mais um programa Ponto de Vista. O entrevistado de hoje é um dos grandes advogados da Justiça do Trabalho. Vou falar com o Dr. Marco Aurélio Lucas. E ao final do programa teremos o som de Serginho Queiroz. Programa Ponto de Vista começando agora. Pode entrar, que aqui você é bem-vindo. De volta com o programa Ponto de Vista, o entrevistado de hoje é um grande amigo meu, um grande advogado da nossa cidade, doutor Marco Aurélio Lucas. Marquinhos, vou chamar assim porque eu o conheço no dia a dia do nosso Fórum Trabalhista. Marcos, é um prazer lhe ter aqui no nosso programa de novo, primeira vez no Ponto de Vista, mais velho conhecido do Tribunal Popular. Então é um prazer lhe ter aqui no nosso programa. Eu que agradeço, Rodrigo. É sempre uma honra vir aqui no teu programa, ser convidado por você, que é um colega nosso, que milita diariamente lá na Justiça do Trabalho. Então, nós estamos aqui para poder fazer, como você me convidou, não é isso? Um balanço da nossa Justiça do Trabalho nesse ano de 2010. Justiça do Trabalho é também um pouco das modificações de legislação, que houveram algumas modificações bastante importantes esse ano. Tivemos a situação da Lei do Agravo. A Lei do Agravo modificou principalmente a situação do depósito recursal no agravo de instrumento. Qual, para ti, Marcos, qual foi o principal objetivo da Lei do Agravo de Instrumento ao impor o depósito recursal? Segundo o levantamento feito pelos tribunais, vamos falar especificamente do TST, que é o Tribunal Superior do Trabalho, apenas 12% dos agravos acabavam sendo apreciados pelo TST. A maioria dos agravos eram julgados improcedentes. Então, o TST chegou à conclusão que era mais um recurso protelatório, ou seja, empurrar com a barriga. As empresas, na maioria das vezes, entravam com agravo de instrumento para forçar a subida do processo ao TST e, com isso, ganhar tempo na demanda. E aí houve, inclusive é bom citar, Rodrigo, que esse projeto de lei foi de iniciativa do Judiciário. Através da associação, né, da AMATRA, eles tiveram essa iniciativa do projeto de lei para criar a questão agora da lei do agravo de instrumento na Justiça do Trabalho, em que você é obrigado a fazer um depósito prévio de 50% do valor daquele recurso que você está interpondo. Ou seja, se é um recurso ordinário para o Tribunal Regional, então você é obrigado a depositar 50% do valor do recurso. Se é para o TST, recurso de revista, 50% do valor do recurso de revista. Então, eu acredito, Rodrigo, que esse é o objetivo maior. Era mais uma forma de fazer com que o empregador pense duas vezes se é mais interessante protelar o recurso ou resolver logo a demanda. Esse é o objetivo maior. E outra coisa que eu quero aproveitar, Rodrigo, falar para você, é que a partir de agora também, a partir do dia... Já entrou em vigor. Entrou em vigor, 9 de dezembro. 9 de dezembro desse ano já entrou em vigor a nova lei do agravo, do cível. Né? E o que, que é esta nova lei? No cível não vai ser mais... você não vai ter mais a obrigatoriedade de tirar cópias, fazer o que a gente chama de traslado dos documentos. Né? Cópia dos documentos para poder montar, criar o agravo de instrumento. Então, no cível, agora vai no próprio processo. Se você agravou, nos próprios autos vai o teu agravo. Não há mais necessidade de tirar cópia. Segundo o levantamento feito, Rodrigo, pelo STF, só no STF, isso vai representar uma economia de aproximadamente, eu estava vendo aqui, 20 milhões de papéis. Imagina você, 20 milhões de papéis. E o volume de processo acumulado lá no STF também é muito grande. 144 mil processos, esse é o levantamento que eles fizeram. Então, essa inovação, acredito que em breve, estará também vigorando na nossa Justiça do Trabalho. Ou seja, não vai haver mais a necessidade do advogado trabalhista ter essa preocupação de tirar cópia, até porque, segundo o levantamento feito pelo STF, Rodrigo, 12% das ações dos agravos de instrumentos, eles são rejeitados por falta de peça, ou uma cópia que não foi tirada da procuração, ou de uma decisão, assim. Então, acredito que essa questão do agravo de instrumento é um destaque nesse ano de 2010. Não é? Até porque vai facilitar muito. Para quem não é advogado, não milita, isso é uma inovação tremenda. Por quê?
vou dizer, para você ajuizar um agravo de instrumento, ou agravo mesmo, você tem que tirar a cópia das principais peças do processo. As peças essenciais, como a inicial, a contestação, o depósito recursal. Então, você tem que tirar a cópia de tudo. E muitas das vezes são recursos grandes. Então, a quantidade de árvore que é derrubada... Pois é, só no STF, 20 milhões de papéis vai economia. Isso anual, né, Rodrigo? É. Quer dizer, então, é um avanço. Eu acredito que a questão do agravo tem que ser destacada. É a situação da modernização do agravo de instrumento. É, aí entra o CNJ, que eu já conversamos uma vez sobre isso, é essencial. O CNJ veio realmente para... Eu costumo dizer, veio para ficar... É uma forma de realmente tornar a justiça mais séria, mais econômica, mais ágil. Mas falando de CNJ, nós tivemos agora no Amazonas dois desembargadores aposentados em virtude de decisão do CNJ. Muita gente imagina, mas aposenta, tinha que ser expulso, não receber nada. É, a lei da magistratura determina assim. Na verdade, é um efeito moral que o poder que uma pessoa dessa perde é um absurdo. Então, tivemos dois desembargadores do TJ aposentados. O doutor Chalub foi inocentado de maneira unânime. É. Para muitas pessoas foi uma surpresa, para mim não foi. Eu não sei, para você, não existiam provas suficientes. Então, isso também é uma situação a se destacar. Em Manaus, o CNJ já está funcionando, na verdade. Né? É. E essa é a tendência, né, Rodrigo? Eu acho que o CNJ ele é uma forma de realmente fiscalizar. Porque antes da não existência do CNJ, quem é que fiscalizava? Todos nós somos fiscalizados, todos nós. O advogado tem a OAB e o juiz. Né? Então o CNJ está aí. E não só no âmbito da magistratura, nós também temos no âmbito do Ministério Público também. É. Né? Então acho interessantíssimo isso aí. Então é muito bom. É uma situação que eu sempre falo. Se você não tem concorrente, tudo é mais fácil. Você faz de qualquer jeito. E se não existe uma fiscalização, você também relaxa. Então, essa é a necessidade do CNJ. Não é para acabar com a vida dos magistrados, não. É para fiscalizar, para dar um serviço melhor para a sociedade. Com certeza. O CNJ essa é a finalidade, realmente. Vamos falar um pouquinho agora da nossa justiça do trabalho. Vamos lá. Esse ano nós tivemos alguns problemas, como impedimento de ajuizamento de processo, limitação de ajuizamento de processo. O que você achou dessa situação? Eu achei um absurdo, né, Rodrigo? Até porque eu até entendo o clamor do servidor da Justiça do Trabalho, entendo da necessidade de se brigar realmente, porque eles estão brigando, é um direito deles, mas desde que não interfira na questão do acesso à justiça. Então, a própria lei de greve diz que os serviços essenciais, esses não podem ser limitados. Então, achei realmente infeliz. Mas, graças a, eu estou sabendo aí a atuação, inclusive, da nossa associação, conseguimos reverter essa situação. Né? Eu acho que não é por aí o caminho. A distribuição é essencial, não pode haver limitação. E agora, senha, né? É. Parece que foi criado uma senha para cada... Você poderia ajuizar até 100 processos por dia. Podia. Quando dava 8:30 da manhã, não podia mais ajuizar. Quer dizer, um advogado processo. Que tivesse que entrar com 20 ações, o outro com 30... Tinha 20% dos processos para serem ajuizados. Não tinha lógica isso aí. E a revolta, na verdade, tivemos um ano de greve de servidor na Justiça do Trabalho, que agora a revolta deles acho que vai aumentar mais, porque os senadores e deputados acabaram de... Nesse ano deram um aumento de quase 62% em seu próprio benefício, e os funcionários públicos que estão brigando há mais de 10 anos por aumento não conseguem. Né? Não é só um aumento, eles estão brigando também pela questão... Pela reposição salarial. É plano de cargos e salários, que não existe um plano, eles têm outras reivindicações... que eles realmente têm que brigar por isso. Agora, como nós falamos no início aqui, que isso não prejudique os serviços essenciais. Tudo tem é um a limite, lei. Né? É a lei. Ok, vou fazer um pequeno intervalo e volto já com o programa Ponto de Vista.